Você quer me ajudar? Venha me ver de vez em quando. Dinheiro eu não vou aceitar. E se você insistir, Quaresma, eu vou pedir que não me procure nunca mais. Também. Também, Natália. Desculpa, Marijô. Eu não queria ter feito isso. Desculpa, Marijô. Léo. Demora muito, eu tô indo pro mar. Você não quer fazer parte da minha tripulação? Toda vez... Amanhã de manhã eu vou cedo pra porta do banco e vou pegar o dinheiro. Parte desse dinheiro é meu também, Teodoro. Olha, não faça nada sozinho. Me espere. Eles descobriram tudo. É isso? Não, ainda não. Mas a doutora Darcy já me colocou contra a parede, Teodoro. E eu não vou ficar aqui com a faca no peito sozinho, entendeu? O senhor ama a dona Natália, não ama? Pai, pode se abrir comigo. Oh, meu Deus, eu já sei dessa história há tanto tempo. Veste o seu cap de capitão e bota o seu coração pra navegar. Oh, meu Deus. Aproveita agora que o safado marido dela fez o que fez. E lute pelo seu amor. Você acha que eu tenho chance? Pegue umas caixas bem grandes de papelão. Depois de limpar aqui, eu vou pro meu quarto e vou me livrar de tudo que possa me lembrar de Teodoro. Sim, senhora, imediatamente. Eu vou começar o tratamento. Eu vou viver, minha amiga, eu vou viver. Vai viver, sim. Ai, tava mais do que na hora de alguma de nós ser feliz no amor. Porque parece que paira uma estranha maldição sobre esse teto. Será, Jani? Ai, gente, para com isso, pelo amor de Deus. Vai. Que isso, você tá louco, cara? Tira as mãos do meu filho. O que você disse? É isso mesmo que você ouviu. O Bruno é meu filho. Isso que ele tá falando é verdade? Lucas, eu vivi uma outra vida. Eu fui outra pessoa completamente diferente do que eu sou hoje. Eu era uma menina sonhadora, ingênua, que acreditava que a vida podia ser um conto de fadas. E que o príncipe encantado estaria lá à minha espera. Eu me chamava Letícia. Foi esse o nome que me deram quando eu nasci. Letícia. Letícia. Au revoir. Não, é... Au revoir. Nessa outra vida, você conheceu um cafajeste que, pelo jeito, tá se divertindo muito com o que tá acontecendo. Cafajeste de quê, meu irmão? Olha lá como fala! Aquele... Eu não tô aqui pra ser o vendido, tá me entendendo? Para! Para! Você não vai levar a nada. O Aquiles foi meu primeiro amor. Ele é pai do meu filho. Um filho que ele mesmo não teve coragem de assumir. Eu já vi a burrada que eu fiz. Eu tô aqui porque eu tô tentando consertar tudo. Me dá uma chance. Eu acho que todo mundo merece uma segunda chance nessa vida. Assim fácil, é? Vocês não vão fugir com meu filho. Porque eu não vou deixar. É
Essa vida que eu tô vivendo agora, eu devo a você. Já ouviu? Eu não vou deixar. O que está acontecendo? Hein? Coitada da Luísa, viu? Esse safado desse Aquiles não tinha nada que aparecer para estragar a vida da nossa amiga. É melhor assim. O que que foi, Janine? Você parece que você não está nem ligando. É claro que eu tô. É claro que eu tô. Mas construir uma vida baseada em mentiras e cheia de segredos, isso nunca ajudou ninguém. É melhor mesmo que a verdade apareça. Depois disso, tudo que aconteceu comigo, tá mais do que na hora de alguém nessa casa encarar os fatos de frente. É, mas é difícil, né, Janine? É muito difícil, minha amiga. O que você? Fica quietinha. É, te salvei, né? Te dei uma nova vida, como você disse. E nem isso fez com que você confiasse em mim, né, Luísa? Luísa. Quem é você, afinal, hein? Luísa ou como é mesmo o nome? Hein? É Letícia. Ó, você cala a boca, que senão enfia a mão na sua cara, hein? Como é que você pode fazer isso comigo, hein, Luísa? Letícia, tava... Oh, meu Deus do céu, eu já não sei mais como te chamar. Eu sempre estive do teu lado. E você não me contou uma coisa dessas? Eu ia te contar. Ah, ia quando? Daqui a um mês? Daqui a um ano? Daqui a 10 anos? Uma coisa dessa não se esconde, não. Não sei. O que foi? Foi medo ou indecisão? Será que você nunca conseguiu esquecer esse cara e eu era a melhor alternativa? Foi isso? Você me usou para esquecer esse sujeito? Se você não quiser me ver mais depois disso tudo, eu vou entender. Não. Não vem jogar essa decisão nas minhas costas, não. Você que tem que saber o que você quer da sua vida. E eu já não tenho mais o que fazer aqui. Com licença. É assim, é? Sem me deixar sair, sem falar nada, sem pelo menos um gesto. Eu ia bater a porta e a vida continua, é isso? Não sei. Eu juro, eu não sei. Eu só tenho certeza de uma coisa, que eu não tenho o direito de tentar te segurar, Lucas. Meu Deus do céu. Eu tô começando a achar que vocês dois... Deixa pra lá, vai.
acho o direito de estragar minha vida de novo aqui. Ele some! Some! Desaparece da minha frente! Desaparece! Calma, Letícia! Calma! Vai. Calma! Calma! Fora tudo vai ficar bem, eu te prometo! Vai. Calma! Vai. Calma! Aquiles, é melhor você ir embora. Tá bom, eu vou. Mas agora que a vida me deu uma segunda chance, eu não vou deixar passar, senhor. Esse não é o Zé que eu conheço. O cara virou uma CDF, só pensa em trabalho. O pior é que dá pra ver que ele tá triste. Vai, Fernando, liga o rádio. Quem sabe ele se anima um pouco, vai. Vai, vai, vai. Isso daqui é local de trabalho. Não tem que ligar o rádio, não. Pô, desculpa, desculpa, cara. A gente só queria dar uma animada, pá. É, isso aqui tá parecendo uma funerária, né, Zé? Quer dizer, só um pouco. Tá bem. Eu vou ligar o rádio. Mas baixinho pra gente poder trabalhar. Mas... mas não tá na hora do programa da daquele programa lá? Aí, ó. Em ponto. O que será que aconteceu, hein? Pois é, galera. Vocês devem estar se perguntando onde está a Janine. Ela adoeceu. Mas não se preocupem, não é nada grave. Por isso estamos com uma seleção de músicas bacanas, nota 10. Os últimos lançamentos e sucessos de Recife pra galera ligada na Rádio Maracatu. Eu sou a doença dela. Eu sou capaz de fazer mal a qualquer pessoa que se aproxime de mim. A minha intuição não falha. Não vê você em minha cara. Nada que me faça sentir melhor. Pode falar. Eu consegui uma reserva em um voo para amanhã de manhã. Infelizmente, não é primeira classe. Não tem nenhum problema, dona Selma. Eu só preciso chegar às 8. Só isso, doutor Amaro? Dona Selma, não fique com isso para a senhora ir se virando até arranjar um outro emprego. Doutor Amaro, o senhor está fugindo. Não é da sua conta, dona Selma. A senhora anda se metendo muito na minha vida. Por acaso eu lhe dei esse direito? Não, senhor. Eu cuide da sua vida, dona Selma. Sim, senhor.
desculpe, doutor Amaro. Mas é da minha conta, sim. Boa noite. Ainda bem que ele não saca nada, né? Já pensou o trauma dessa criança? Se perceber tudo o que está acontecendo? É. Eu fico com pena da Luísa, viu? Para de acontecer coisas na vida dela. Que sina, né? Isso porque a gente se envolve com as pessoas erradas, né? Bom, vamos conversar lá na sala e deixar eles dormirem? Vamos. Nossa, que silêncio que tá nessa casa. É o silêncio que acontece depois do bombardeio. Bom, vocês não vão me falar mesmo que vocês estão com essa cara? E a Luísa? A Luísa tá dormindo um sono profundo como eu nunca vi. Sono pra esquecer. Pedindo que quando a gente acorde, tudo já tenha passado. Aí, Raquel, conta aí pra Manuela que eu tô sem forças. O Lucas descobriu da pior maneira possível que o Aquiles é o pai do Bruno. Está vendo que eu estou muito ocupado? Mas é justamente por isso que eu estou aqui. Sam, eu não preciso da sua ajuda. Só eu mesmo posso fazer isso. Só eu sei o que deve ficar e o que deve desaparecer daqui. Portanto, a senhora pode ir para sua casa. Mas eu não estava me referindo a isso, doutor Amaro. Eu pensei em lhe preparar um drink. Afinal, o senhor anda tão tenso, nervoso, toda essa situação, essa mudança. Posso? Está bem, doutora Sam. Eu aceito. Quanto de gelo, doutora Amaro? Pouco, doutora Sam. Bote aqui na mesa, dona Selma, por favor. Não demore muito para beber, doutora Amaro. O gelo vai derreter e aguar o seu uísque. Tá certo, dona Selma, está certo. Agora a senhora pode ir, por favor. Sim, senhor. Com licença. Barra pra Luísa, hein? Ah, essas coisas de amor. Quer saber? Eu tô fora. Só vou me dedicar cada vez mais à minha carreira. Grande, Manuela. Sabe as palavras de juíza. Mas você não devia fazer isso, Janine. Você não devia estragar a sua vida. Eu preciso te falar isso porque eu fiquei com esse assunto martelando na minha cabeça o dia inteiro. Desculpa, mas eu não tô te entendendo.
Tô falando de você e do Zé, Janine. Eu acho que a Manuela tem razão. Isso é um complô? O Zé te ama, Janine. Eu, no fundo, acho que eu fui responsável por aquela confusão toda. Eu não devia ter achado que naquele dia ele veio atrás de mim. Se eu não tivesse me metido, ele não ia ter aprontado nada. Mas aprontou. Aprontou. Não teve coragem de falar a verdade. Vem cá, se a gente não tivesse descoberto, ele ia levar essa história até quando? Ia estar fazendo a gente de idiota até quando? Bom, nisso a Janine tem razão. Eu entendo a cabeça do Zé. Eu acho que ele não fez por mal. Olha, Manuela, obrigada pela sua preocupação, mas de criança pra criar já basta o Bruninho. Vai. Vai viajar de novo, companheira? Tá sobrando trabalho? Tô indo viajar, mas não é trabalho, não, Zé. Tô indo embora dessa cidade. Mas assim, sem mais nem menos? Quase isso. Oi, e a mulher, a princesa, a gata da tua vida? Ela vai com você? Não. Ah, tá. Entendi. A clássica atitude machista. Vou fugir da raia. É quando a gente já perdeu o jogo, né? Eu só tô indo terminar um trabalho que eu combinei com o jornal e tô indo nessa. Mas antes eu quero deixar tudo pronto. Se é assim que você quer? É o melhor que eu tenho a fazer. Sabe, cara, deve ser bom ter um lugar pra ir, né? Eu também queria ir embora. Mas não tem pra onde, não. E quem disse que eu tenho pra onde ir? E quem disse que eu quero ir? Tanto tempo esperei pra encontrar alguém como você. Mas nem sempre a vida é fácil com a gente. Às vezes precisa lutar. Toda minha vida rezei pra achar alguém como você. Demorou, mas eu te encontrei. Que foi, pai? Achei que você já tivesse no oitavo sono. Não, daqui não. Eu não consigo dormir, sabe? Não consigo dormir. Eu estou matutando umas coisas aqui na minha cabeça que é terrível. Não consigo. Eu preciso decidir uma coisa que é muito importante, filho. Isso que é, pai? Já sei. É moqueca de camarão. Minha filha, eu preciso que você me dê a sua receita de moqueca de camarão. Peraí, calma, pai. O senhor pode me explicar o que está acontecendo aqui? Para que o senhor quer minha receita? É para fazer, ora. Para Natália. O quê? Por quê? Porque tá indo por quê? Não, nada. Eu ajudo o senhor a fazer moqueca, tá? Pra o senhor não fazer feio pra dona Natália, tá bom assim? Natália. A Natália, ela não vai resistir à moqueca de camarão. Ninguém nesse mundo resiste. Amanhã você me ensina tudo direitinho, tá ligado? Negócio fechado, capitão. Moqueca de camarão. Ai, meu Deus. Foi dessa vez, dona Selma. Ainda bem. Ainda bem o quê?
Ainda bem que o senhor não tocou na sua bebida. Eu tinha até me esquecido disso, dona Selma. Podemos fazer um brinde. Afinal, logo, logo, o senhor vai embora e eu não estarei aqui mais no escritório. Tá bem, vamos fazer um brinde a todos esses anos de sua dedicação, dona Selma. Eu vou preparar minha bebida. Sem gelo, dona Selma? É, eu gosto assim. Sem gelo, puro. Cowboy. Quem diria? A sua nova vida, doutor Amaro? Saúde, dona Selma. Saúde. Eu senti saudades das nossas conversas. Eu também, Heloísa. Como foi seu dia? Mais ou menos. Tive uns probleminhas com as minhas amigas. E o seu? Muito legal. Vi uma pessoa querida renascer. Um brinde à vida. Pessoa muito querida? Será que ele tem namorada? Não. Eu não tenho namorada. Até agora. Heloísa. Eu não suportaria ser enganada, Belardo. Já te magoaram alguma vez? Vamos mudar de assunto? Legal. Sobre o que você quer falar? Você escolhe, Belardo. Já que eu escolho, Heloísa, tenho que agradecer a Deus por ter te conhecido e por você encher meu coração de amor e esperança, me tirando do desespero, do vazio em que eu vivia. Arrasei. O que a senhora está fazendo aqui ainda, dona Selma? A senhora já devia ter ido embora. O senhor está bem? Não, na verdade não. Estou com uma tonteira. Venha, doutora Mara, melhor o senhor se deitar no sofá.
A senhora colocou alguma coisa na bebida, dona Selma? Venha, doutora Amaro, vem comigo, vem. Sabe, doutora Amaro? Desde que eu comecei a trabalhar aqui e me apaixonei pelo senhor, eu não consegui mais dormir direito. Passava as noites em claro, pensando no senhor. E aí eu tive que começar a tomar pílulas para dormir. Filha. Esperando o quê pra vir até aqui, hein? Você veio me buscar? Pra encontrar alguém como você. Mas nem sempre a vida é fácil com a gente. Às vezes precisa lutar. Toda minha vida. Nada vai separar a gente. Pra achar alguém. Luísa, sai, sai da minha cabeça, pelo amor de Deus. Tava dormindo um sono tão profundo. E você ainda nesse computador. É, eu recebi uma mensagem tão linda, Luísa. Olha só, eu vou ler pra você. Heloísa, tenho que agradecer a Deus por ter te conhecido. E por você ter enchido meu coração de amor e esperança. Me tirando do vazio em que eu vivia. Não é lindo? E você é a Heloísa? Uhum. É meu apelido virtual. O que foi, Luísa? Tá com cara de que tá querendo alguma coisa. Raquel, sem querer te atrapalhar, será que dá pra gente entrar de novo na minha conta na Suíça? Tá bom. Mas deixa primeiro eu me despedir do Abelardo. Preciso ir. Durma bem. Boa noite. Vou tentar sonhar contigo. Como nunca vi o seu rosto, você vai ser uma mistura das mulheres mais lindas que eu já conheci. Ah, ele não é lindo. O que, que é? Tá querendo ver se você ainda continua milionária?
Não. Eu quero fazer com que quem quer que seja que tenha colocado esse dinheiro na minha conta não possa mais tocar em nenhum tostão. Dando notícias sobre as buscas. Acharam os corpos? Não, mas encontraram alguma coisa que se parece com uma mochila de uma moça. Daquela moça que estava a bordo. Meus parabéns, hein? Meus parabéns. Você conseguiu. Jogou sujo, né? Mas conseguiu. Entrou no meu quarto e não estava lá. Depois eu percebi aquela confusão das chaves, do ator. É, mas chegou lá. É isso que importa. Olha aqui. Eu tô me lixando pra isso. Eu quero saber onde é que você conseguiu aquele quadro. Que quadro? Você não vai se fazer de besta pra cima de mim, né? O quadro tá pendurado na parede do teu quarto, o retrato da moça. Achei. Beatriz Oliveira de Barros. Registro de entrada da Beatriz. Nascimento de um bebê do sexo masculino. Mas isso aqui tá rasurado. É, parece que escreveram por cima, né? Você não imagina o medo que eu tive de perder. Eu também não parei de pensar em você. Você sabe que eu cheguei a correr atrás daquele avião? O Josué me contou que você foi até o aeroporto. A vontade era bater asa e segurar ele no voo, assim, a unha. Meu homem pássaro. Quem é você, Luísa? O que mais que eu vou descobrir sobre o seu passado? Isso. E agora? Agora você aperta aqui para confirmar e pronto. Mudou a senha. Ninguém mais vai poder mexer nesse dinheiro. Só eu sei a senha. Luísa, isso é casa de marimbondo. Você tem certeza que é isso mesmo que você quer? Eu nunca tive tanta certeza de alguma coisa em toda a minha vida, Raquel. Por que que todo amor não dura eternamente? E quando tudo acaba, a gente...